Navegar pelo portal compras.gov.br ficou mais fácil. Ele foi reformulado para que os usuários acessem mais conteúdos com menos cliques. Eu preparei uma reportagem sobre as mudanças. Vamos ver. Intuitivo, moderno e com mais agilidade nas informações. Uma novidade é que o compras.gov foi dividido de acordo com o público. São fornecedores, agentes públicos e cidadãos. Os fornecedores, por exemplo, terão mais informações de como vender para o governo. Já para os cidadãos, foi criada uma área voltada especificamente para a transparência dos dados, além de ferramentas para análise das contratações públicas e dos gastos da União. A nossa ideia é facilitar o trabalho, né? É fazer com que os processos aconteçam de uma forma mais simples, né? Para toda a comunidade. Compras.gov.br reúne fornecedores interessados em vender para o governo e a administração pública em busca dos melhores preços e qualidade. A plataforma está disponível para órgãos e entidades públicas das esferas federal, estaduais e municipais de todos os poderes, e os interessados podem fazer a adesão. Só no primeiro semestre deste ano foram homologados 58 bilhões de reais em 56 mil compras. Hugo de Alanza usa o compras.gov diariamente e há muito tempo e conta que acompanhou a evolução do portal ao longo dos anos. Percebo que a experiência de usuário melhorou bastante e que isso possa ser, pode ser utilizado, né, como uma inteligência para a tomada de decisão dos negócios, né?